Douglas Bros, thank you for being with us. You are in the final again. This is your third final. How do you feel? So, hello everybody. I'm feeling very well, very well. I'm working so hard for this competition, and I win some competitions in the beginning of the year. I lost another competition in the middle of the year, but all this competition was preparation for this World Championship, and this is my goal. So I'm here in the final, and Saturday I will fight with my life for this gold medal. So the semi-final has been very tight. In those moments, do you have the time to feel or to think? I mean, what are the feelings in the tatami? This question I will answer in Portuguese. A última luta foi uma luta, a semifinal foi uma luta muito complicada, um atleta que eu já conheço, atleta campeão europeu da Macedônia. Eu fiz uma luta muito inteligente com ele. Não poderia me arriscar em nenhum momento para não tomar um ponto, porque eu sei que se eu tomasse algum ponto ali ia ser decisivo. Então, eu fiz de tudo para ser o máximo preciso possível. Ele conseguiu me anular, mas acredito que os juízes entenderam por bem que eu estava mais agressivo na luta, que eu dei um volume maior de luta e acabei ganhando na bandeirada com 5 bandeiras a meu favor. We've seen that the Brazilian team is very it's like a family. How important is that for the success of each competitor? O time que nós temos é um time muito forte. A equipe do Brasil é uma equipe muito forte e é uma equipe que está muito unida. Nós estamos reunidos há mais de 10 dias, nos preparando para essa competição. E isso fez muita diferença porque a gente consegue sentir a energia um do outro e a gente consegue apoiar um ao outro. Ok, thank you and good luck for the final. Thank you. Thank you everybody and I wish that I take this gold medal. For me, for my team, for my family, for Brazil. Thank you.